Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast e no meu primeiro mês monetizado, eu já fiz 3 mil dólares Só seguindo o que esse cara fala no curso dele Então se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube Sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição Você já virou refém em algum momento? Então, eu tive uma grande é, prestígio dentro da minha unidade eu, Dentro do sistema prisional, né? Eu entrei com 22 anos Eu fiz concurso pra gente de segurança penitenciária me formei em Direito com 23 e com 25 era diretor jurídico. E em 26, com, com, 2006, quando teve os ataques do PCC, acabou o diretor da unidade tendo um problema de saúde, eu substituí ele e ele acabou falecendo. Aí eu me tornei o diretor da unidade lá e é, fiquei no comando geral do, do, do presídio que eu estava. Então tive um certo distanciamento. Depois de alguns um, de um, anos, eu já Fiquei mais de 10 anos como diretor, fui diretor de trabalho, educação, fui diretor de é, supervisor, parte jurídica. Eu acabei voltando a ser agente penitenciário, fazendo minha função básica, não participei mais de diretoria. Aí, acabei tendo algumas situações assim, de ter conflito e tá solucionando algum problema. Mas eu mesmo ficar de refém, não, porque Você eu nunca não... vi uma faca no teu Já, espaço? então, como diretor, eu sempre negociei com... Em 2006, quando teve os ataques, eu era de outra Seis funcionários meus ficaram de refém e a gente foi lá negociar. Só que era uma coisa que não era da minha unidade. Ninguém estava reclamando de lá porque lá não tinha atendimento jurídico, não tinha atendimento é, de saúde, tinha algum problema na unidade. Era um problema do Estado com a facção. A gente ficou tomando as E Como meses. é que foi você com esse, essa faca no pescoço? Como é que é isso? Tu não pensa assim, mano? O que, que eu estou fazendo nessa porra? É, várias vezes eu pensei nisso. Você fica é, exposto a, a se entregar para o Estado e o Estado assim, não, não tem esse, essa reciprocidade. Né? Você vê algumas situações de funcionários que foram assassinados na rua e tipo, lutaram para quê? Por que, que se expuseram tanto? Por que, que acreditaram tanto naquilo? Porque você tem uma dedicação, né? você é diretor, você realmente comanda uma equipe, você tem que cobrar as pessoas que são funcionários. Você tem que cobrar os presos, você tem que se expor. E será que vale a pena? Para que isso? Né? Será que é interessante? O salário ruim, né? O salário é muito ruim, cara. O salário do, do estado de São Paulo, apesar de ter o maior número de presos, a maior facção criminosa, é o pior do país. É muito baixo. Então por que, que você está lá? O que, que te movimenta para estar tá fazendo isso? Eu tô... Se você está todo dia, talvez arriscado a morrer com um salário ruim eu queria muito entender porque tipo é do caralho eu vi isso até é, eu acho que se, cada um tem sua missão na vida né eu me formei em direito e as coisas foram acontecendo realmente que fiquei... ninguém pretende ser a gente De pequenininho o cara quer ser bombeiro quer, ninguém ser... quer ser urologista também então essa teoria é então em quatro anos e, quero... e as coisas vão acontecendo eu mesmo eu fui jovem e as, as circunstâncias eu estava me formando na faculdade e fui diretor jurídico e aconteceu esse problema aí era um problema extremamente grande. Em 2006, acabei no centro de autoridade, me envolvi com o sistema prisional. Eu já estudava muito para concurso público. Acabei dando uma aula dentro da administração penitenciária. Tinha uma escola da, tem uma escola da administração penitenciária, que capacita alguns funcionários. E comecei a viajar ao Estado e Sim. dando aula. Me envolvi muito. Aí depois acabei é, me separando do, do, da secretaria. Me afastei um período, tive um problema de saúde. Quando eu voltei eu falei: "Ah, não quero mais isso para mim. Vou curtir minha vida, continuar trabalhando lá, dedicando parte da minha vida lá, tenho minha estabilidade, mas não vou mais me dedicar a isso. Hoje em dia eu tenho trabalho de uma forma muito tranquila, sim, eu sim, sim, só sim. faço benefício para os